A corrida terminou. Então, vamos rever o nosso top...
E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. A Águia, Hamilton e Daniel Ricciardo. Bem, chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Está feliz por sua classificação no grid amanhã? Acha que as coisas correram bem para você hoje? Qual foi o ingrediente secreto para o seu desempenho hoje? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Certo. Dá pra dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances. Bem-vindos de volta a um dos dois únicos países que tem realizado uma corrida todos os anos desde o primeiro Campeonato Mundial de Fórmula 1 em 1950. Claro, estamos falando da Itália, uma das grandes nações da Itália. Por ter velocidades máximas chegando a 345 e velocidade média de 250 km por hora, a reputação de Monza como um dos circuitos mais rápidos do esporte é merecida. Temos 11 curvas nesta pista de 5,8 km e a melhor chance de ultrapassagem aparece nas áreas de frenagem forte da curva 1 chicane. Agora, Anthony Davidson, eu queria saber uma coisa.
Será que as equipes do meio vão parar nos boxes mais cedo hoje para tentar pressionar ou atrapalhar as coisas para os líderes? Se você está no meio do pelotão, você tem que se concentrar na própria corrida. Acho que eles não estão pensando em causar problemas lá na frente. Porém, não se surpreenda se as estratégias estiverem divididas no pelotão mais à frente. Por exemplo, se sua você pode mandar um carro para os boxes antes e deixar o outro na pista mais tempo para botar pressão no líder e talvez forçá-lo a cometer um erro. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. A Águia se alinha na pole. Lewis Hamilton está ao lado. Continuando ao longo do grid, nós temos Ricardo, Leclerc, Sebastian Vettel e Sainz, Verstappen, Ocon, Pérez e Daniil Kvyat, Gasly, Albon, Lando Norris e Stroll, Magnussen, Grosjean, Kimi Raikkonen e Antonio Giovinazzi, Latif e George Russell finaliza o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista começar esse GP.
Thank you.
com esse, outro ano da Fórmula 1 chega ao fim e o novo campeão mundial é anunciado. Mais um nome entrou para a lista de prestígio dos melhores pilotos do esporte. Essa é uma vitória espetacular e com ela o mundial está garantido. Tem sido uma temporada magnífica e eles definitivamente merecem os aplausos da multidão hoje. Como ele conseguiu conquistar essa vitória? Acho que grande parte do resultado se deve ao temperamento. Ele conseguiu manter a cabeça fria quando todos os outros estavam perdendo a deles. Assim, ele conseguiu tirar o máximo do carro, aproveitar a estratégia e ficar longe dos problemas. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Normalmente, meu voto vai para o piloto que tiver feito algo realmente impressionante durante a corrida. Mas, neste caso, fiquei mais impressionado com o Max Verstappen e sua corrida limpa e segura durante a prova. Primeiramente, meus parabéns. Você deve estar bem feliz. Primeiro e segundo no campeonato. Qual é o diferencial da sua equipe em relação às outras? Qual é a sensação de ser o campeão da Fórmula 1 deste ano? Sua equipe deve estar eufórica com seu desempenho. Como você se sente vendo seu companheiro de equipe no pódio? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.
Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. E vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida.